tenho a impressão de estar chegando perto de vocês. Nós estamos agora esperando o Portuga. A gente tá mais próximo da placa 45. Só que a gente. Tipo, mano, tem duas placas 45. Nós estamos lá mais de cima. Vocês estão a quantos quilómetros? 256. Estou a chegar então, lá para saber. Cadê o Luan? Eu cancelei minha carga, eu tô chegando em 277. Por que você cancelou sua carga? Deu 14%. Oh, 14% é pouco. Já ia dar danificado. Luan vai voar na frente, então vai fazer 180. Encosta aí. Façam filinha. Quantos quilômetros vocês estão? 256. Então eu tô indo pro outro carro. Sabia. Tô 245. Você tava onde? Você tava onde, João? Em Dortmund? Oi? Onde você tá, Zé? Tô indo pra Liege, não cheguei nem em Dortmund ainda. Nós somos perto daquela placa 45. 45, cara, vocês estão lá na frente. Vamos esperar na 45, hein, mano? Já é rapidão, chega. Ah, tô vendo alguém aqui na frente aqui. Tá vendo alguém? Acho que deve ser um Porto. Ah, eu sei. Foda-se que ele lagou outra vez. Espera aí que meus pais ligaram-se. Vocês vão pra Portugal, não? Portugal tá vindo. Ou não tá? Tá, não. Aí depois Portugal tá atrás da gente. Ah, tá, sim, tá. Sim. Não passem dos 90, se faz favor. Ó, já tô Não tem vendo como tudo. voltar não, Zé. Você é burro! Oh, meu Ah, o Deus. Guto aqui, ó. Nossa, Daniel, você é Vai na retardado. contramão até eu vou chegar lá. Eu achei que tinha como voltar, Zé. Nossa, eu vou tomar banho. Ó o Guter aqui. Mano, que bosta, mano. O Gotor também vai sem carga? Vai. Não passem dos 90, se faz favor. Vocês já vão a 120, quase. Vê, né? Ainda não? Por que não pode passar do 90? Porque senão eu não consigo vos passar. Pessoal, ó, eu vou correndo na frente que eu vou ter que parar no posto e vou dar uma cagada. Aproveita. Vou dar uma cagada. Tenho vontade de cagar, velho. Então vai. Já já vejo vocês lá na frente, ó. Caralho. Estás maluco? Paras assim? É pro Deus que matou. Ai! Nossa, Zé, o Porto. Ó, o Daniel na contramão. Os Ô, caras mano, tiram. não tem lugar pra voltar não, Zé. Não é possível, mano. Para aí, hein, para aí. Zé, eu não posso bater aqui não, mano. Se eu bater já era. Quando tiver vindo alguém na contramão, vocês me avisam. Você vai poder entrar aí na frente. Surprise, motherfucker! Foda-se, assustei-me. Para no sinal, Zé. O cara tá pegando por tudo. Ah, tomei ban. Tomou? Bati no carro na contramão. Vou tomar. Dá Ctrl Shift, dá Alt F4, sei lá, dá Alt F4 aí, velho. F4? É, Alt F4, fecha o jogo aí, velho. Antes que o cara consiga pegar seu nome lá e denunciar. Eu faço sempre isto. Olha, eu já apanhei um gajo e estava a gravar. Onde vocês estão? Caralho, não tem uma porra de um posto, velho. Vai acabar a Para porra da na gasolina. estrada aí, ué.
Cara, tá cheio de caminhão aqui, velho. Fudeu agora. Encosta na estrada, vai cagar, pá. Nós esperamos por ti. Onde vocês estão, mano? Vai lá dar uma cagada Que na- rápida lá. Hein? Ou só mais à frente. Ah, na frentona. Eu tô indo do seu dock. Peguei um comboio aqui, velho. Agora fudeu. É perto do seu dock? Pera aí que eu tenho que parar pra olhar, mano. Eu vou olhar pra você, Marco. Nossa! Sudorf, deixa eu ver. Para no canto da estrada, pô. Ah, nós estamos pra frente do cidade. Não, velho, eu tenho que ir pra um posto, velho. Que eu vou dar uma cagada. É pra frente, Daniel. Pra frente do seu dock? É, ui. Vou marcar aqui então. Lieg. Marca ele aqui. Eu vou sair no número 4. Esses estão antes do número 4? É, Luan. Número 4, deixa eu ver. Ah, porra, e esse maluco aí, velho? Nós estamos. Depois desse número Nós estamos 4. perto do número 4. É, nós vamos passar no número 4. Nós estamos entre os Demorou. dois número 4 que tem. Você tá sem carga, eu encontrei uma rapidão lá. Mano, esse Volvo antigo é uma coisa, velho. Na moral. O bicho que corre, velho. Vai se fuder, doido. Ih, caralho, fudeu. Quase eu me fudi. Tinha um carro capotado no meio da Opa! O pista. que aconteceu? Bati? Ai, que estúpido. Vamos seguir viagem? Aí, galera, ó, depois do número 4 vai ter um posto. Tô lá no posto. Ei, Luano, para aí por nós. Esperem lá que eu vou abastecer aqui e vou dar uma cagada no dá tempo do porto vai chegar aqui. Eu acho. Eu saí no segundo número 4. Deixa eu ver. É, eu tô no segundo. É, no segundo número 4 mesmo. É o único posto, né? Na onde é que vocês estavam passando lá, é o único posto que tem, é por lá. E quantos quilómetros é que faltam para acabar do posto? É isso aí mesmo, Matheus? Segundo número 4? É. Já chegar no posto, você para, né? Ah não, eu tô no primeiro número 4. Tem 2. Vocês estão entre os dois, né? Nós estamos passando pelos. Vai ter um. Cuidado que vem um carro contramão. Olha. Só eu tô com carga? Com carga? Não, sei Portugal. Nós vamos ser batedão, Matheus. Todo mundo tiver. Então, todo mundo tiver na sua frente, nós vamos bater nesse pra você. É pra esperar o Guter, né?
E eu? E o Portuga. Vou arrumar um negócio pra comer então, rapidão. Quantos quilómetros é que faltam para vocês? 40. Não, eu tô afim de jogar um FIFA. Ué, velho, cadê o povo? Tá todo mundo aqui já? Não. Ah não, falta um Portuga do Portuga. Eu capotei, lembras-te? Tem que esperar o Portuga. E quase que ia captar outra vez. Ai, Jesus. Ixi, essa carguinha é ruim, hein, Matheus? Tomar cuidado sem capota com ela. Capota à toa, Zé. Já estou na área de já estou no posto de abastecimento. Voltei. Tem que esperar o Portuga. Ele chegou aí. Pode ir. Pode ir que eu capo. Vai que eu tô... Pode ir? Deixa-me passar Bora, primeiro, bora, deixa-me bora, passar. bora. Espera aí. Bora, mano! Depois, olha, espera aí. Passa aí. Depois passas à minha frente. Anda para trás. Passa na minha frente aí que eu tô sem carne. Agora passem todos por mim, todos. Passem todos à minha frente. Ah, só siga. Espera aí. Foi mal, foi mal. É pra esperar? É pra esperar? Não, pera. Foi mal, foi muito mal. Ó, Portuga. Tá barbeiro, hein, mano? Caralho. Oi? Foi o Portuga. O Portuga! O Portuga me fechou. Eu estava encostado ao lado direito, tu passaste pelo lado esquerdo, como é que eu te bati? Então, Meu caminhão deu um zerinho, velho. Já tá chegando também. Merda! Muito bom, Portuga. Você dirige muito. vocês vão entregar na onde? Na Acres? Daqui não?
Não, eu não é dirigir muito, é que se eu virasse mais um bocadinho o meu caminhão capotava, percebes? Muita gente está aqui hoje. Olá. Olha o Pedro! Entrou! Sim, eu ainda estou vivo. Ainda bem. Ah, Ó Pedro, gostas do YouTube? Embora eu tenha- Pedro? Gostas do YouTube? Gosto do YouTube, sim. Então não vais aparecer lá, sabias? Quando? Não sei, que eu estou a pensar. Mas estás a gravar. Yeah. Enganei-me. Pedro, vai entrar agora, Pedro? Sim. Sim, vou agora. Vou Então vem pra agora, Liege. fundo. Pra Liege que agora vai ser comboio aí. Não está lá no jogo, não sei porque, tipo, o meu jogo fez... Não atualize, tipo, tens que voltar à versão anterior do jogo. Sabes fazer isso? Ou queres que te ajude? Por que é que tens de voltar a versão? Eu ajudo, para aí. Mas aí, pessoal, não vou mudar a cor do caminhão aqui, que essa cor aqui não tá legal, velho. Acho que esta aplicação faz isso automaticamente. E estar agora perguntando se precisava de ajuda a fazer as coisas e... Yeah. Foda-se. Não tá, não. Caralho, não consegui ver a minha carga por vossa causa. Olha, como é que tu dás downgrade? E caralho, que mal que isto foi. Ou isto? Diz? Como é que dás downgrade nisto? Então? Eu não estou a conseguir estacionar.